Olha, até confortável, hein? Esta nova cadeira da Loveit. Olha, gosto. Gosto. Vamos ver o vídeo sobre esta cadeira? Passa então a intro. Olá a todos e bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje vamos falar deste novo modelo da Loveit, a Loveit Wave, que, por acaso, já devem ter reparado, hã? Estão a ver? É a marca da cadeira do nosso estúdio, hã? Ora, esta cadeira que temos aqui é muito cobiçada pelos nossos colegas, mas ela não vai sair daqui. Podem esquecer isso. Quer dizer, se calhar o Diogo. Se calhar até fazíamos aqui uma cena de tipo de aluguer de cadeiras, né? Era porreiro. Era fixe. Não é? Tipo 5 euros. Não, 10 euros por hora. 10 euros por hora, está feito. Malta da Rádio Polar, 10 euros por hora, esta cadeira pode ser vossa, está bem? Mas hoje não estamos aqui para falar desta cadeira, mas sim deste modelo da Loveit, a Loveit Wave, vermelho e preto. O mercado das cadeiras atualmente é ultra competitivo e é difícil ter uma cadeira que se destaque das restantes. Mas, neste caso, a Loveit apresenta uma solução de relação qualidade-preço que é sempre daquelas coisas que nós mais gostamos de ouvir, não é? Boa qualidade, baixo preço. Hã? Isso é que é bom de ouvir. Por 94,99€ e até ao final do Black Friday podes ter esta cadeira. E digo-te já, se tens de comprar uma cadeira ou queres oferecer uma cadeira a alguém, mas não queres gastar mais de 100€, esta é a melhor opção para ti. Escusa-se de procurar mais. Aplicar filtros nos sites, procurar outras marcas. Esta é a que procuras. Ora, vamos lá falar um pouco dela, começando pelos materiais. Em termos de acabamentos, temos estilo couro e estilo carbono. Portanto, aqui um design bastante moderno. Nos apoios de braço, temos aqui uma borracha também, é confortável, é bastante resistente. Em baixo, nas rodas, temos nylon, elas são de nylon com absorção de choque. E depois, aqui temos a almofada de apoio lombar, que vai permitir ajustar a curvatura das tuas costas às costas da cadeira. Costas essas que, juntamente com o assento, têm memória que se moldam ao teu corpo. No sentido geral, acho esta cadeira confortável. Acho mesmo. As laterais ajudam-te a envolver-te na cadeira sem nunca te sentires preso e a ombreira, aqui em cima, abraça-te sem causar desconforto com muitas horas de utilização. Aqui, já no travesseiro, ok, eu sei, há malta que prefere não usar o travesseiro, porque principalmente até no verão, a malta depois sente que fica muito quente no pescoço, mas imagina, um jogo de carros com um volante à frente, monitor mais elevado, inclinas um pouco a cadeira para trás e o travesseiro vai-te dar aquele apoio extra, não é? Quanto ao elevador? Temos um elevador pneumático a gás. Só um detalhe importante. A posição da alavanca não é melhor. Principalmente se tiveres que subir a cadeira. Mas, para compensar, tens dois modos de elevação, uma espécie de duas velocidades. Como já referi, esta cadeira permite também uma inclinação de até 180 graus. Eu já testei, claro. E o centro de massa está no sítio certo. Portanto, não vais ter aquela sensação de que vais cair a qualquer momento. Que é ótimo para este tipo de cadeiras. Geralmente aquelas cadeiras mais baratinhas que fazem 180 graus, tu deitas-te e ela deita-se também, portanto. Em termos de movimento, esta Loveit Wave desliza suavemente pelos vários chãos, dado a sua leveza. Eu posso considerar-me um pouco esquisito com as minhas cadeiras. Sou sincero. Em quase todas, há um certo momento durante o dia em que me apetece mudar de cadeira porque deixei de estar confortável. E algo que notei desde que me sento nesta Loveit aqui, é que posso estar horas e horas sem me sentir desconfortável. E acho que esse cuidado da marca passou para este modelo também. Ok, não é o modelo mais sofisticado de sempre, mas abaixo dos 100€, arrisco-me a dizer que é a cadeira gaming mais confortável neste momento. E ainda por cima, é exclusiva da Rádio Polar. Não vais encontrá-la em mais lado nenhum. Portanto, se procuras uma cadeira gaming com uma excelente relação qualidade-preço, visita uma das nossas lojas ou em radiopopular.pt. E bom, meus amigos, muito obrigado por terem estado desse lado. Já sabem, se chegaram até aqui, deixem um like e subscrevam ao canal. Estamos a caminho dos 15 mil e precisamos de todos. Agora, vemo-nos num próximo vídeo. Tchau!